Foi, a gente viu a justiça na prisão, né? Pelo mesmo tempo, assim, fez ver, né? Refletir o que eles fizeram. Porque não foi certo, não. Porque tem hora que eu penso que estava até de marcação, né? Não pode pegar uma pessoa e já sair no meio do povo tirando, né? No meio de tanta gente. Eu acho que não foi certo. E o próprio terrorista está vivo. Eu fico revoltada com isso. Vazou para São Paulo também, de lá para a Inglaterra, você gostou, né? Ninguém vai esquecer do ocorrido, mas isso é uma forma deles, que eles querem, é o seguinte, é limpar a cara deles, né, digamos assim. Talvez eles estão pensando que esse julgamento aí vai resolver o problema, mas eu acho difícil, ninguém nunca vai esquecer isso, não.